Olá pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer umas batatas deliciosas na frigideira. Eu já tô aqui com 1,5 kg de batatinhas cozidas. Eu só cortei no meio e cozinhei. Eu esqueci de colocar o sal. O bom é colocar o sal na água, mas como eu esqueci, eu vou colocar agora na frigideira. Vou colocar temperinho verde. Aqui eu tenho salsa e cebolinha. Aqui eu tenho dois dentes de alho picados. Páprica defumada, colorau, orégano, o sal, que eu já devia ter colocado, e eu vou ocupar o equivalente a 2 colheres de sopa de manteiga. Vamos para a receita? Liguei o fogo, vou baixar. Ó, baixei. Coloquei na boca grande, que aí consegue pegar toda a frigideira. E coloquei a manteiga. Eu vou colocando a batatinha aqui. E eu vou ver se vai precisar de mais manteiga depois. Ó, você coloca todas viradinhas para baixo. Quase não coube na minha frigideira. Agora a gente vai deixar dourar desse lado. Primeiro eu vou jogar um sal em cima. Sal é a gosto, tá, pessoal? E se você ver que começa a secar a manteiga, você coloca mais. Eu decidi que eu nem vou esperar ela dourar de um lado para colocar o tempero. Eu já vou colocando agora. Tô colocando a páprica. O colorau e já vou colocar também o temperinho verde. O meu temperinho verde está congelado, então eu vou colocar ele assim. Depois, quando a gente for mexer, ele espalha. Agora eu vou deixar dourar de um lado e depois eu venho mostrar para vocês a hora que eu vou mexer. Agora ela começou a dourar de um lado, ó. Eu vou vir aqui e vou mexer todas elas. E vou colocar mais manteiga. Se você quiser colocar margarina também pode ser. Tenta virar todas. Ó, vou colocar mais uma quantidade igual a de antes de manteiga. E vou jogar o alho também. E tá pronto. Ela já tá toda douradinha. O alho já ficou torradinho ali no meio. Eu já tô fritando lá no air fry um franguinho pra acompanhar. E o resultado foi esse, pessoal. Fica uma delícia. Se você fizer, me conta, coloca aí nos comentários. Deixa um like pra ajudar o canal. Compartilhe aí com seus amigos e um bom apetite!